A névoa densa envolvia as torres do castelo de Eldória, como um véu de segredos sussurrados pelo vento gelado das montanhas. O reino de Lupária, encravado entre florestas ancestrais e picos nevados, era um lugar onde os humanos tremiam sob o jugo das lendas vivas. Ali, o rei Alaric, o lobo imortal, reinava com garras afiadas e olhos que brilhavam como luar prateado. Sua corte gótica, com salões de pedra enegrecida e tapeçarias tecidas com fios de sangue e memória, ecoava os uivos distantes da lua cheia. Mas naquela noite de outono chuvoso, o ar carregava um peso maior que o das maldições antigas: traição. Elara, a empregada de olhos castanhos e cabelos negros como a meia-noite, arrastava-se pelos corredores úmidos do palácio. Seu ventre arredondado, escondido sob o avental puído, pulsava com a vida que carregava. Um filho bastardo, fruto de uma noite impulsiva, com um guarda que fugira ao amanhecer. Aos 22 anos, ela era invisível para os nobres, uma sombra entre as sombras, limpando cinzas de lareiras e servindo vinho envenenado por intrigas. Mas naquela noite, o destino a arrastava para o coração da corte, onde a rainha Isolde jazia em agonia. A rainha, outrora uma beleza etérea de pele pálida e cabelos dourados como o sol poente, agora era um espectro em sua cama de veludo negro. Seu filho, o pequeno príncipe Thorn, de apenas 5 anos, chorava ao seu lado, os dedinhos apertando o colar de presas de lobo que pendia no pescoço dela. Um talismã da linhagem real, amaldiçoada pela antiga aliança entre humanos e lobisomens. Isolde havia sido prometida ao rei por um tratado de sangue, selado séculos atrás para apaziguar as feras das florestas. Mas o veneno que corria em suas veias agora não era de magia lupina. Era de ervas traiçoeiras administradas por rivais que cobiçavam o trono. Elara entrou no quarto real com uma bandeja trêmula, o coração martelando como um tambor de guerra. O cheiro de ervas amargas e suor frio impregnava o ar. "Majestade", murmurou ela, ajoelhando-se ao lado da cama. Seus olhos encontraram os da rainha, vidrados pela febre. "Eu trouxe o chá de raízes de salgueiro, como ordenado." Isolde ergueu a mão fraca, os dedos adornados com anéis de prata lupina que tilintavam como sinos fúnebres. "Não é o chá que eu quero, menina", sussurrou a voz rouca como folhas secas. "É uma promessa." Ouvi os sussurros na cozinha. "Você carrega uma criança, uma vida inocente em meio a esta podridão." Elara congelou, o estômago revirando. Como a rainha sabia? Seus segredos eram guardados como tesouros em um baú enferrujado, mas os olhos de Isolde pareciam perfurar almas. Sim, majestade. Mas é irrelevante. Eu sou apenas uma serva. Não mais." A rainha puxou-a para mais perto, o colar de presas roçando a pele de Elara, enviando um arrepio sobrenatural por sua espinha. "Meu filho, Thorn, ele é o herdeiro do sangue misto, o rei o protegerá. Mas se eu morrer, os conselheiros o declararão amaldiçoado. Eles o arrastarão para a execução na praça, sob o pretexto de purgar a fraqueza humana. Prometa-me, Elara, prometa que o salvará. Leve-o para as florestas, para os clãs nômades. Seu ventre o protegerá. Uma mãe falsa, mas verdadeira no coração." Lágrimas quentes escorreram pelo rosto de Elara. Ela pensou em sua própria infância, nas surras do pai alcoólatra nas vilas lamacentas de Eldória, onde as mulheres eram vistas como gado. Rejeitada por sua feiura, quadris largos demais, seios pesados que a faziam se esconder, ela ansiava por pertencimento. "Como, majestade? Eu sou ninguém. O rei. Ele é um monstro. Dizem que devora traidores com os dentes." Isolde sorriu debilmente, um sorriso que carregava o peso de séculos de barganhas sangrentas. "Alaric não é monstro por natureza, mas por necessidade. O tratado o obriga a casar com nossa linhagem, mas seu coração é selvagem. Se você prometer, eu invocarei o pacto ancestral. Meu sangue no seu, uma barganha de memória. Você carregará não só sua criança, mas o eco do meu juramento. Ele sentirá." O quarto pareceu escurecer, as chamas da lareira dançando como lobos em fúria. Elara hesitou.
o medo enrolando-se em seu peito como vinhas espinhosas. Mas o choro de Thorne, suave e desesperado, quebrou sua resistência. Eu prometo, sussurrou ela, estendendo o pulso. Isolde cortou sua própria palma com uma presa do colar, o sangue escuro pingando no corte fresco de Elara. Uma queimação ardente subiu pelo braço dela, visões fragmentadas inundando sua mente, uivos na lua cheia, castelos erguidos sobre ossos, um rei com pelagem prateada correndo pelas neves eternas. A porta rangeu e o ar gelou. O rei Alaric entrou, uma figura imponente de ombros largos e capa bordada com runas lupinas. Seus olhos amarelos, como os de um predador noturno, fixaram-se em Elara. Ele era alto, músculos esculpidos sob a túnica de couro negro, o cheiro de terra úmida e fúria primal emanando dele. — O que é isso? Rosnou, a voz grave ecoando como trovão distante. Seus caninos alongaram-se ligeiramente, um sinal de sua natureza alfa, o líder imortal de uma raça que se transformava sob a lua. Isolde caiu de volta nos travesseiros, exausta. Uma promessa, meu rei, para o bem do nosso filho. Alaric aproximou-se, farejando o ar. Seus olhos desceram para o ventre de Elara, e algo selvagem brilhou neles. Reconhecimento, talvez, ou fome por algo perdido. Você cheira a sangue fresco? Traição? Não, majestade. Elara gaguejou, ajoelhando-se mais baixo, o coração disparado. O toque do sangue da rainha ainda queimava, ligando-a a ele de formas que ela não compreendia. Eu jurei proteger o príncipe. Se ela partir, eu o levarei para longe da corte. O rei inclinou a cabeça, um rosnado baixo vibrando em seu peito. A corte o temia por sua fúria, por execuções sumárias de rivais que desafiavam o tratado. Mas ali, sob as sombras das tapeçarias que retratavam ancestrais lupinos, ele viu além da serva. A vulnerabilidade dela, o inchaço de sua barriga, ecoava as perdas de sua própria linhagem. Filhotes mortos em guerras antigas, uma rainha que nunca fora sua por escolha. Execução? Murmurou ele, os punhos cerrando-se. Os conselheiros ousam? Thorne correu para os braços do pai, soluçando. Alaric o ergueu com gentileza surpreendente, mas seus olhos não deixaram Elara. Você arrisca tudo por uma criança que não é sua. Por quê? Porque eu sei o que é ser invisível, respondeu ela, a voz ganhando força pela primeira vez. E por que o amor? Ele não pergunta linhagem. O rei ficou em silêncio, o vento uivando lá fora como um coro de lobos. Naquela noite, enquanto a chuva batia nas vidraças em arco, Alaric decidiu. Salvaria o filho da rainha. Mas ao olhar para Elara com sua promessa sangrenta pulsando como um coração compartilhado, ele soube que salvaria os dois. A corte gótica de Lupária estava prestes a tremer, pois um alfa não protegia apenas com garras. Ele reivindicava com alma. E algo nele, adormecido por séculos, começava a despertar. A chuva caía como lágrimas de deuses esquecidos sobre as muralhas de Eldória, transformando os caminhos de pedra em rios escuros que serpenteavam até as entranhas do castelo. Dentro dos salões góticos, o ar era espesso com o cheiro de cera derretida e segredos podres. Elara seguia o rei Alaric pelos corredores labirínticos, seus passos ecoando como sussurros de fantasmas. O pequeno Thorne dormia nos braços dele, o rostinho sereno contrastando com a fúria que ardia nos olhos amarelos do alfa. A promessa sangrenta ainda latejava no pulso de Elara, uma marca invisível que a ligava à rainha agonizante e agora ao monstro que reinava. Você não entende o que invocou, murmurou Alaric, sem virar-se, sua voz um rosnado baixo que vibrava pelas paredes de pedra enegrecida. Ele era uma presença imponente, a capa lupina ondulando como pelagem ao vento, e cada passo dele fazia o chão tremer levemente, como se a terra reconhecesse seu domínio primal. O sangue de Isolde não é mero fluido, é memória, ancestral. Agora você carrega ecos de maldições que nem eu domino. Elara engoliu em seco, o ventre pesado a ancorando a realidade cruel. Seus cabelos negros grudavam no pescoço suado e ela se sentia pequena, uma erva daninha em um jardim de espinhos reais. Eu só queria ajudar, majestade. O príncipe, ele não merece a lâmina dos conselheiros.
Seus pensamentos voltaram às noites frias em sua vila natal, onde o pai a espancava por ser feia demais para casar. Seus quadris largos e curvas generosas, uma vergonha que ela escondia sob camadas de trapos. Aqui na corte era pior. Olhares de desprezo dos nobres, sussurros de basta humana, ecoando como uivos distantes. Eles entraram na Câmara do Conselho, um salão vasto com teto abobadado, como a boca de uma caverna lupina. Tapeçarias antigas retratavam batalhas sangrentas entre humanos e feras, fios vermelhos tecidos com sangue real de tratados esquecidos. Os conselheiros tinham uma alcateia de anciãos lobisomens de peles grisalhas e olhos astutos, ergueram-se de suas cadeiras de carvalho entalhado, presas reluzindo à luz das tochas. No centro, Lord Garrick, o mais ambicioso, com cicatrizes de garras cruzando o rosto, sorriu como um predador farejando fraqueza. Meu rei, saudou Garrick, inclinando a cabeça com falsa deferência. A rainha piora. O veneno é um sinal dos deuses. O tratado de sangue fraqueja com sua linhagem mista. O príncipe Thorne carrega a maldição humana, fraqueza que nos enfraquece a todos. Alaric depositou Thorne em um berço de madeira escura, guardado por runas que brilhavam como o luar. Seus músculos tensionaram-se sob a túnica e um rosnado gutural escapou de sua garganta. Sinal? Vocês ousam envenenar minha rainha e chamar de destino? Eu sinto o cheiro da traição em vocês, como podridão em carne fresca. Os conselheiros trocaram olhares, garras tamborilando nas mesas. Garrick avançou, os olhos fixos em Elara como se ela fosse uma presa. E quem é essa? Uma serva grávida? O que uma humana como ela faz aqui no coração do conselho? Seu ventre inchado profana este salão. Elara recuou, o coração disparado, mas o sangue da rainha pulsou em suas veias, infundindo-a de uma coragem inesperada. Eu sou a guardiã do príncipe agora, disse ela, a voz firme apesar do tremor. Pela promessa de Isolde. Se tocarem nele, responderão a mim. Risos ecoaram, frios como o vento das montanhas nevadas. Garrick farejou o ar, aproximando-se dela com passos calculados. Guardiã? Você? Uma bastarda inchada, cheirando a medo e leite azedo. O tratado permite execuções para purgar impurezas. O menino e sua mãe falsa, ambos para a praça ao amanhecer. Alaric moveu-se como um borrão de sombra e fúria, sua mão envolvendo o pescoço de Garrick em um instante. Garras se estenderam, perfurando levemente a pele, e um filete de sangue escuro escorreu. Toque nela e eu arrancarei sua linhagem inteira. O tratado não é uma coleira para mim. É uma barganha que eu honro, mas aos meus termos. Seus olhos encontraram os de Elara por um segundo, e ali havia algo além da raiva, uma faísca de reconhecimento, como se o sangue compartilhado sussurrasse segredos ancestrais. O cheiro dela, terra úmida, medo misturado à determinação, despertava instintos adormecidos, um alfa farejando uma companheira em meio ao caos. Garrick engasgou, mas Alaric o soltou, jogando-o contra a mesa. A execução está cancelada. Isolde vive por enquanto, e o príncipe permanece sob minha proteção. Qualquer um que desafie isso enfrentará as florestas e os uivos que as guardam. Os conselheiros murmuraram, recuando para as sombras, mas Elara viu o ódio em seus olhos. Enquanto saíam, ela sentiu o peso da corte sobre si, uma humana grávida, ligada por sangue a um rei-lobo, agora no centro de uma teia de intrigas. Alaric virou-se para ela, o rosto suavizado pela primeira vez, as linhas duras de sua mandíbula relaxando ligeiramente. Você tem fogo, serva, mas fogo atrai predadores. Eles caminharam de volta aos aposentos reais, o silêncio entre eles carregado de tensão. A chuva batia nas janelas em arco, e Elara sentiu o ventre se mexer, como se a criança sentisse a proximidade do alfa. Por que me protege, majestade? Eu sou ninguém, uma mulher rejeitada, marcada pela vida como um fardo. Ele parou diante de uma porta entalhada com presas de lobo, o quarto dela. Uma cela modesta comparada aos dele. Seus olhos desceram para a marca em seu pulso e ele tocou-a com o dedo, enviando um choque elétrico por sua pele.
Porque o sangue não mente. Isolde o deu a você, e eu sinto o eco, minha linhagem. Perdemos tanto em guerras passadas. Filhotes rasgados por lâminas humanas, rainhas que murcham como flores sob a lua. Você carrega a vida. Isso me lembra o que eu protejo. Elara ergueu o olhar, encontrando o dele, e por um instante, o mundo se resumiu àquele espaço entre eles. O calor primal dele contrastando com sua vulnerabilidade. Seu corpo, que ela tanto desprezava, curvas que a faziam se sentir monstro em um mundo de delicadezas nobres, pareceu pulsar com uma nova força. E se eu falhar? Se os conselheiros me pegarem? Alaric inclinou-se mais perto, o cheiro de floresta e fúria envolvendo-a como um abraço proibido. Então eu caçarei cada um deles sob a lua cheia. Você não está sozinha, Elara. Não mais. Sua mão roçou a dela, um toque que era promessa e ameaça, acordando desejos que ela nem sabia possuir. Um anseio por pertencimento, por ser vista além da casca. Enquanto ele se afastava, deixando-a sozinha no quarto escuro, Elara tocou a barriga, sentindo o latejar do sangue ancestral. Lá fora, os uivos distantes das florestas ancestrais respondiam à tempestade, como se o reino de Lupária soubesse. Uma aliança forjada em sangue estava se transformando em algo mais profundo, mais perigoso. Mas nas sombras da corte gótica, os inimigos tramavam, e a noite ainda guardava garras afiadas. A névoa da manhã se infiltrava pelas frestas das janelas em arco do castelo, carregando o cheiro úmido de pinheiros ancestrais e neve derretida das montanhas de Lupária. Elara acordou com um sobressalto, o corpo dolorido contra o colchão de palha dura em seu quarto modesto. O latejar no pulso, a marca do sangue de Isolde, havia se tornado uma pulsação constante, como um coração secundário batendo em sincronia com o seu ventre. Sonhos fragmentados a assombravam. Uivos ecoando em florestas escuras, o rei Alaric transformando-se em uma besta prateada, garras estendidas não em fúria, mas em proteção. Ela se sentou, passando as mãos pela barriga arredondada, sentindo o chute leve da criança. "O que você me trouxe, pequeno?" sussurrou para si mesma, a voz ecoando no vazio frio do quarto. O castelo de Eldoria parecia vivo naquela aurora cinzenta, com servos correndo pelos corredores como sombras fugidias, carregando bandejas de ervas e ungüentos para os aposentos reais. Elara vestiu seu avental puído, os quadris largos roçando nas bordas da cama, um lembrete amargo de sua própria feiura, como o pai a chamava, antes de abandoná-la nas ruas lamacentas da vila. Aqui, na corte gótica, ela era ainda mais invisível, uma humana entre lobisomens, que farejavam fraqueza como cães de caça. Mas agora, com a promessa sangrenta, ela carregava um peso maior, o destino de um príncipe e, talvez, o de um reino. Enquanto descia as escadarias em espiral, o ar se encheu de murmúrios tensos. Guardas lupinos, com peles grisalhas e olhos vigilantes, patrulhavam os salões, suas presas reluzindo à luz fraca das tochas. Elara ouviu fragmentos de conversas. Os conselheiros tramam nas sombras. Garrick jurou vingança. O rei não pode proteger uma bastarda para sempre. Seu estômago revirou, o medo enrolando-se como vinhas espinhosas em seu peito. Ela ansiava por aceitação, por ser mais que uma serva rejeitada, mas o mundo da corte havia como uma impureza a ser purgada. Ao chegar aos aposentos da rainha, encontrou o quarto mergulhado em uma penumbra opressiva. As cortinas de veludo negro bloqueavam a luz, e o cheiro de decadência, suor azedo misturado a ervas murchas, impregnava o ar. Isolde jazia pálida como um fantasma, os cabelos dourados espalhados no travesseiro como raios de um sol moribundo. Thorne brincava no chão com um lobo de madeira entalhado, mas seus olhos vermelhos de choro traíam o medo infantil. Ao lado da cama, Alaric velava em silêncio, sua figura imponente e curvada, as mãos cerradas sobre os joelhos. Ele parecia exausto, as linhas de sua face marcadas por cicatrizes de batalhas antigas, mais profundas sob a luz tremulante da lareira. "Elara", murmurou Isolde ao vê-la, a voz um fio fraco de seda rasgada. Ela estendeu a mão,
os anéis lupinos tilintando. Você veio. O pacto. Ele pulsa em você? Elara ajoelhou-se ao lado da cama, tocando a mão fria da rainha. Uma visão breve a invadiu. Memórias de Isolde jovem, dançando em salões de mármore sob luas cheias, antes do tratado a amarrar a um alfa que nunca amou. Sim, majestade, eu sinto. Como se sua força fluísse em mim. Mas internamente, o pavor a consumia. E se falhasse? E se sua criança nascesse em meio a essa loucura marcada pela maldição? Alaric ergueu o olhar, seus olhos amarelos perfurando-a como lâminas. Havia algo novo neles. Não só fúria, mas uma vulnerabilidade crua, como um lobo ferido lambendo suas próprias garras. A febre dela subiu durante a noite. Os curandeiros lupinos dizem que o veneno é antigo, tecida com raízes das florestas proibidas. Garrick e seus aliados. Eles invocaram uma maldição do tratado, alegando que o sangue misto de Thorn enfraquece a alcateia. Thorn correu para Elara, abraçando suas pernas com força desesperada. Não deixa a mamãe ir embora, soluçou ele, o rostinho pressionado contra o avental dela. O toque dele enviou um calor pelo corpo de Elara, misturando-se ao pulsar do pacto. Ela o ergueu, sentindo o peso leve como uma promessa de redenção para sua própria alma machucada. Eu não deixarei, prometeu ela, beijando a testa do menino. Mas seus olhos encontraram os de Alaric, e o ar entre eles crepitou com tensão não dita. Ele se levantou aproximando-se devagar, o cheiro primal de terra e musgo envolvendo-a como um casulo. Você arrisca tudo por ele, por nós, por quê? Uma humana como você. Poderia fugir para as vilas, criar sua criança em paz. Elara baixou o olhar, as bochechas corando sob o escrutínio dele. Seu corpo, que ela tanto desprezava, seios pesados, curvas que a faziam se sentir um monstro deselegante em um mundo de nobres esguios, parecia pulsar com consciência perto dele. Paz. Nas vilas de Eldória, paz é uma ilusão para mulheres como eu. Meu pai me batia por ser inútil, por não ser fina o bastante para um marido. Aqui eu era invisível. Mas com Thorn, com essa promessa, eu sinto que pertenço a algo maior. E você? Você não é o monstro que dizem. Eu vi sua gentileza com ele. Alaric tocou o braço dela, os dedos quentes contrastando com o frio do quarto. Um rosnado baixo vibrou em seu peito, mas não de raiva. De algo mais profundo, um instinto alfa despertando para uma companheira inesperada. Eu sou monstro, Elara. O tratado me forçou a casar com Isolde, uma humana frágil, para selar a paz. Mas meu coração é das florestas, onde perco filhotes em guerras eternas, traumas que o sangue carrega, como o seu pacto. Você me lembra isso, a vida que persiste apesar da dor. Isolde observava em silêncio, um sorriso fraco nos lábios. Ouça-a, Alaric. O pacto desperta o que estava adormecido. Elara carrega não só minha memória, mas a possibilidade de uma nova linhagem. Livre-a da execução que Garrick planeja. Antes que Alaric pudesse responder, um estrondo ecoou pelos corredores. Guardas irromperam no quarto, suas peles eriçadas, garras à mostra. Meu rei, uma emboscada nos portões. Homens de Garrick disfarçados de caçadores humanos tentam invadir com flechas envenenadas. Eles visam o príncipe. Alaric rosnou, transformando-se parcialmente. Presas alongando-se, olhos flamejando como brasas. Ele entregou Thorn a Elara com urgência. Proteja-o. Leve-o para as masmorras inferiores. Há um altar ancestral lá, guardado por runas que repelem traição. Seus olhos se demoraram nos dela, uma faísca de desejo proibido acendendo. Eu cuido deles, mas volte para mim, intacta. Elara assentiu, o coração martelando enquanto corria com Thorn nos braços. Os corredores pareciam se contorcer, tapeçarias de batalhas antigas sussurrando maldições. Atrás dela, uivos ferozes irromperam. Alaric e seus leais enfrentando os traidores. Ela desceu escadarias úmidas, o ar ficando mais frio, impregnado de mofo e magia antiga. Nas masmorras, uma câmara escondida se abriu com o toque do pacto em seu pulso. Paredes de pedra gravadas com presas e luas,
um altar central pulsando com luz etérea. Thorne choramingou, e Elara o acalmou, sentando-se no chão frio. Estamos seguros agora, pequeno. O rei, ele nos salvará. Mas enquanto esperava, o medo se misturava a um anseio novo. O toque de Alaric, sua promessa de proteção, despertando desejos que ela reprimira por anos. Lá em cima, o caos rugia, espadas tilintando, rosnados ecoando como trovões. Garrick gritava ordens, sua voz carregada de ódio. Peguem a bastarda e o filhote. O rei cai sem herdeiro. Alaric lutava como uma tempestade viva, garras rasgando armaduras, sangue salpicando as paredes góticas. Mas em meio à fúria, sua mente voltava a Elara, a humana grávida que ousava desafiar o destino, tocando feridas que ele escondia sob camadas de poder. Pela primeira vez em séculos, o Alfa sentia o laço de uma verdadeira matilha se formando, forjado não em sangue antigo, mas em coragem compartilhada. Enquanto a batalha se intensificava, Elara apertou Thorne contra o peito, o ventre da criança chutando em resposta ao perigo. A corte de Lupária tremia, mas nas profundezas uma transformação começava, de promessa forçada a amor nascente, onde monstros e humanos encontravam cura nas sombras um do outro. As sombras das masmorras inferiores se estendiam como garras vivas, envolvendo Elara e Thorne em um abraço frio e úmido. O altar ancestral pulsava com uma luz fraca, azulada como o brilho de uma lua submersa. Suas runas gravadas em presas de lobo antigo, emitindo um zumbido baixo que ecoava nas paredes de pedra enegrecida. O ar era denso, carregado de mofo e um perfume sutil de terra virgem, como se as raízes das florestas ancestrais de Lupária se entrelaçassem ali embaixo, vigiando os segredos do reino. Elara apertava Thorne contra o peito, o corpinho do menino tremendo como uma folha ao vento, enquanto sua própria barriga respondia com chutes agitados, como se a criança sentisse o pulsar do perigo acima. Shh, pequeno lobo, sussurrou ela, embalando-o devagar, os cabelos negros caindo como um véu sobre o rosto suado. Seus olhos castanhos, cheios de um medo que se misturava a uma determinação feroz, varriam a câmara escura. O pacto sangrento latejava em seu pulso, enviando flashes de memórias alheias. Isolde jovem, correndo por campos nevados com uivos distantes, o rei Alaric como um filhote solitário, lambendo feridas de uma matilha dizimada por humanos traiçoeiros. Aquelas visões a ancoravam, transformando seu terror em algo mais profundo, um anseio por proteção, por ser vista não como uma serva rechonchuda e indesejada, mas como uma guardiã digna. Acima, o caos rugia como uma tempestade lupina. Uivos selvagens e o clangor de garras contra metal reverberavam pelas escadarias em espiral, infiltrando-se nas profundezas como ecos de uma guerra primordial. Elara imaginava Alaric no centro da fúria, sua forma alfa se contorcendo, pelagem prateada eriçada, olhos amarelos flamejando enquanto rasgava os traidores de Garrick. Seu coração apertava com uma mistura de pavor e algo proibido, desejo. O toque dele mais cedo, quente e possessivo, havia despertado sensações adormecidas em seu corpo. Curvas que ela tanto odiava agora, pulsando com uma vitalidade nova, como se o sangue ancestral a curasse de dentro para fora. Um estrondo súbito sacudiu o chão, poeira caindo das vigas como neve cinzenta. Passos pesados ecoaram, e Elara se encolheu contra o altar, Thorne choramingando em seu colo. Fique quieto, amorzinho. O rei vem. Mas o medo a consumia. E se Garrick vencesse? Os conselheiros a viam como uma impureza, uma humana grávida que profanava o tratado com seu ventre bastardo. Seu pai a havia ensinado isso, que mulheres como ela, com quadris largos e seios que transbordavam os aventais, eram fardos, merecedoras de surras e rejeição. Aqui, na corte gótica, isso se amplificava em maldições, execução na praça, sob olhares de nobres que farejavam fraqueza. A porta da câmara rangeu e uma silhueta imponente surgiu na penumbra. Alaric, ofegante, coberto de sangue escuro que salpicava sua túnica rasgada,
seus músculos definidos, brilhando com suor e fúria residual. Seus olhos amarelos varreram o espaço até encontrá-la, e um rosnado de alívio escapou de sua garganta. Elara, intacta. Ele avançou, as botas deixando pegadas úmidas no chão de pedra, e ajoelhou-se ao lado dela, estendendo as mãos para Thorne. O menino se lançou em seus braços, soluçando, mas Alaric manteve os olhos fixos nela, uma intensidade primal que a fez corar. A emboscada. Garrick fugiu para as sombras da corte, mas seus homens jazem partidos nos salões. O veneno que usaram nas flechas era o mesmo que aflige Isolde. Raízes das florestas amaldiçoadas, invocadas para romper o tratado. Sua voz era grave, rouca como o vento nas montanhas nevadas, mas havia uma suavidade nova, como se a batalha tivesse rachado a armadura de Alfa implacável. Ele tocou o rosto de Thorne, limpando as lágrimas, mas seu olhar desceu para o ventre de Elara, uma faísca de fome instintiva brilhando ali. Você os protegeu, como uma loba. Elara engoliu em seco, o ar entre eles carregado de tensão sensual, o cheiro dele, sangue, terra e algo selvagem, primal, envolvendo-a como um casulo proibido. Eu tive medo. Pelo príncipe e pela minha criança. O pacto me deu força, mas e se não bastasse? Eu sou só uma serva, majestade. Rejeitada, marcada pela vida como um erro. Alaric inclinou-se mais perto, sua mão grande e calejada roçando a dela sobre o braço de Thorne. O toque enviou um arrepio por sua espinha, despertando desejos que ela reprimira por anos de solidão e abuso. Erro! Você carrega a vida em meio à morte, Elara. Seu corpo. Ele é força, não fraqueza. Eu farejei isso desde o primeiro momento. Determinação sob o medo. Curvas que gritam fertilidade, como as matriarcas antigas que ergueram alcateias das cinzas. Seus olhos se suavizaram, revelando traumas escondidos, visões de filhotes perdidos em guerras, uma solidão imortal que o pacto agora ecoava nele através dela. O sangue de Isolde nos liga. Eu sinto sua dor, sua rejeição. Mas aqui na escuridão, eu vejo você, verdadeira. Thorne adormeceu entre eles, exausto, e o silêncio se instalou, quebrado apenas pelo gotejar distante de água nas paredes. Elara ergueu o olhar, encontrando o dele, e por um instante, o mundo se resumiu a aquele altar. O pulsar das runas como um coração compartilhado, o calor do corpo dele contrastando com o frio da masmorra. E Isolde, ela resiste? Por enquanto, mas Garrick não para. Ele invoca os anciãos para uma assembleia ao anoitecer, alegando que o tratado exige purgação. Você e Thorne como sacrifícios para apaziguar as maldições. Alaric cerrou os punhos, garras se estendendo ligeiramente. Eu os enfrentarei, mas o custo pode despertar o lobo completo em mim, uma fúria que devora aliados e inimigos. Elara tocou o braço dele, sentindo os músculos tensos sob a pele. Uma ousadia nova a invadiu, alimentada pelo pacto e pelo desejo crescente. Então me deixe ajudá-lo. Eu não sou guerreira, mas carrego sua linhagem agora. Eco de Isolde, guardiã de Thorne. Deixe-me ficar ao seu lado, não como serva, mas como igual. Ele rosnou baixo, um som que era metade possessão, metade rendição, inclinando-se até que seus lábios roçassem a testa dela, em um toque fugaz, elétrico. Igual? Você desperta o alfa adormecido, Elara, mas o perigo nos cerca como névoa nas montanhas. Se Garrick nos pegar, ele usará sua gravidez contra nós, uma humana bastarda para manchar o trono. Um tremor sacudiu o castelo novamente, uivos distantes ecoando das florestas além das muralhas. Alaric se ergueu, erguendo Thorne com cuidado, e estendeu a mão livre para ela. Venha, vamos para os aposentos reais. Isolde precisa vê-lo a salvo, e eu. Eu preciso de você perto. O laço sangrento nos chama, e ignorá-lo seria como desafiar a lua. Elara aceitou a mão, sentindo a força dele envolver a sua. Um calor que curava as cicatrizes de sua alma. O pai cruel, os olhares de desprezo, o sentimento de unworthiness.
Juntos, subiram as escadarias úmidas, emergindo nos salões góticos salpicados de sangue e caos. Guardas leais montavam vigília, mas nos cantos sombrios, olhos astutos os observavam. Espiões de Garrick tramando na teia de intrigas da corte. Enquanto caminhavam, o vento uivava lá fora, carregando flocos de neve precoce das picos nevados, como um presságio de tempestades maiores. Elara sentia o ventre pulsar em harmonia com o de Alaric, uma conexão forjada em sangue e batalha que prometia amor proibido, mas ameaçava engoli-los em chamas. Nas sombras de Lupária, o Rei Lobo havia encontrado não só uma guardiã, mas uma chama que iluminava suas trevas internas, e juntos eles enfrentariam o abismo que se aproximava. O crepúsculo se infiltrava pelas janelas em arco dos aposentos reais, tingindo o quarto de Isolde com tons de sangue diluído e sombras alongadas. A neve precoce das montanhas de Lupária começava a cair lá fora, flocos dançando como fantasmas contra o vidro embaçado, enquanto o vento uivava como um coro de almas perdidas. Elara seguia Alaric pelos corredores, a mão ainda presa à dele, um laço que pulsava com o calor primal de sua pele contra a frieza úmida da pedra. Thorn dormia em seus braços, o rostinho sereno um farol em meio ao caos, mas o peso do menino só ampliava a exaustão que corroía os ossos dela. Seu ventre, arredondado e insistente, chutava em resposta ao estresse, como se a criança sentisse as correntes invisíveis que os prendiam à corte gótica. Ao entrarem no quarto, o ar os recebeu com um baque de decadência. O cheiro de ervas murchas e suor febril, misturado ao odor metálico de sangue antigo. Isolde jazia imóvel na cama de veludo negro, a pele translúcida como porcelana rachada, os cabelos dourados colados à testa suada. Seus olhos, outrora vibrantes como o sol poente, agora eram poças turvas de agonia. Um curandeiro lupino, com pelagem grisalha e presas amareladas pela idade, inclinava-se sobre ela, murmurando encantos em uma língua ancestral que ecoava como uivos abafados. Mas o veneno resistia, tecendo sua maldição pelas veias reais. Elara, meu rei, sussurrou Isolde, erguendo uma mão trêmula. Sua voz era um fio de ar rarefeito, carregado de memórias que o pacto agora compartilhava com a serva. Elara correu para o lado da cama, ajoelhando-se, enquanto Alaric depositava Thorn em um berço entalhado com runas protetoras. O pacto latejava em seu pulso, enviando uma onda de dor compartilhada. Visões de Isolde noiva forçada, dançando em salões sob olhares predatórios, seu espírito humano preso à ferocidade lupina. Majestade, eu o trouxe de volta, disse Elara, a voz embargada, apertando a mão fria da rainha. Lágrimas quentes escorreram por suas bochechas, misturando-se ao suor de sua própria vulnerabilidade. Ela se via no reflexo dos olhos de Isolde, uma mulher rechonchuda, curvas generosas que a faziam se sentir um fardo indesejado, marcada pelas surras do pai e pelos sussurros de Basta na vila. Mas aqui, ligada por sangue, ela era mais. Uma ponte entre mundos, uma guardiã que ousava desafiar o abismo. Isolde sorriu debilmente, os dedos traçando o pulso de Elara, onde a marca invisível ardia. O laço. Ele floresce. Você sente Alaric agora, não sente? Seu trauma, sua solidão. Como o meu. Um tosse rouca a interrompeu, e sangue tingiu seus lábios pálidos. Garrick vem ao anoitecer. A Assembleia. Eles exigirão o sacrifício. Thorn, você, para purgar a fraqueza humana do tratado. Alaric rosnou, aproximando-se da cama como uma sombra viva, seus músculos tensionados sob a túnica rasgada, ainda manchada do sangue da batalha. Seus olhos amarelos flamejavam com uma fúria contida, mas ao olhar para Elara algo se suavizava. Uma faísca de desejo, de reconhecimento primal que o pacto amplificava. Eles não tocarão em nenhum de vocês. O tratado foi selado com meu sangue, não o deles. Eu invocarei os anciãos das florestas, se necessário, despertando as maldições ancestrais contra traidores. O curandeiro recuou, inclinando a cabeça em deferência, mas seus olhos astutos traíam dúvida. Meu rei, o veneno é da raiz das sombras.
proibida até para alfas. Ela não durará a noite e a Assembleia. Garrick tem aliados entre os clãs nômades, prometendo um novo alfa sem laços humanos. Elara sentiu um frio subir pela espinha, o medo enrolando-se em seu peito como névoa gelada. Ela pensou em sua própria criança, ainda um mistério pulsando em seu ventre, vulnerável às lâminas da corte. Então o que faremos? Eu não sou nobre, majestade. Meu corpo. Ele é visto como profanação aqui. Quadris largos, seios que me fazem me esconder. Como posso enfrentar uma assembleia de lobos? Alaric virou-se para ela, ignorando o curandeiro, e puxou-a para si com uma gentileza surpreendente, suas mãos grandes envolvendo as dela. O toque era elétrico, enviando arrepios por sua pele, despertando um calor sensual que contrastava com o frio do quarto. Seu cheiro, terra úmida, fúria primal e um traço de vulnerabilidade a envolveu, fazendo seu corpo responder apesar do terror. Seu corpo é vida, Elara, fertilidade que as matriarcas lupinas invejariam. Eu vi você nas masmorras, forte como as raízes das montanhas. O pacto nos une. Eu sinto sua dor, o eco de surras e rejeições como minhas próprias perdas. Filhotes rasgados em guerras, uma rainha que nunca foi minha alma. Isolde observava os olhos semicerrados, um sorriso fantasmagórico nos lábios. Ame-a, Alaric. O sangue exige. Ela salvará Thorn. E você, de si mesmo. Suas palavras foram um sussurro final, e ela desabou nos travesseiros, o peito arfando em respirações rasas. O anoitecer chegou como um manto de trevas, a neve agora caindo em véus espessos, isolando o castelo como uma fortaleza amaldiçoada. A assembleia se reunia no grande salão, um vasto antro gótico com teto abobadado como a boca de uma fera, tochas crepitando em suportes de ferro forjado em presas. Nobres lupinos enchiam o espaço, pelagens variando de prateado a negro, olhos reluzindo com fome política. No centro, sobre um trono de ossos ancestrais, Garrick esperava, cicatrizes cruzando o rosto como mapas de traições passadas. Seus aliados murmuravam, garras tamborilando nas mesas de carvalho, o ar carregado de uivos abafados e o cheiro de intriga podre. Alaric entrou com Elara ao lado, Thorn seguro em seus braços, guardas leais flanqueando-os como sombras vivas. O salão silenciou. Olhares predatórios fixando-se na humana grávida, uma anomalia em meio à alcateia. Elara ergueu o queixo, o pacto infundindo-a de coragem, mas internamente tremia, memórias de seu pai a chicoteando por ser gorda demais, ecoando nos sussurros ao redor. Bastarda inchada. Profanação do sangue real. Garrick ergueu-se, um rosnado ecoando. Meu rei, o tratado fraqueja. A rainha morre por fraqueza humana, e agora você protege uma serva gravada. O príncipe misto e ela devem ser purgados na praça, sob a lua, para restaurar nossa força primal. Alaric avançou, depositando Thorn em um assento guardado, seus caninos alongando-se em ameaça. Purgados? Vocês envenenaram Isolde com raízes proibidas, traidores. O pacto sangrento liga Elara a nós. Ela carrega o eco da rainha, uma guardiã verdadeira. Desafiem isso, e eu dissolvo a assembleia com garras. Murmúrios explodiram, garras se estendendo, mas Elara deu um passo à frente, a voz ganhando força pelo laço que pulsava entre ela e Alaric. Eu prometi salvar o príncipe. Meu ventre protege não só minha criança, mas a linhagem de Lupária. Vocês falam de fraqueza. Eu sobrevivi a abusos que quebrariam lobos. Rejeição, surras, invisibilidade. Mas aqui eu escolho pertencer. Um ancião com pelagem branca como neve inclinou a cabeça. O sangue não mente. Sinto o pacto. Mas o risco é grande. Garrick, prove sua lealdade ou afaste-se. Garrick rosnou, saltando sobre a mesa, garras mirando Alaric. O salão explodiu em caos. Uivos, corpos se chocando, presas reluzindo à luz das tochas. Alaric transformou-se parcialmente, protegendo Elara com o corpo, enquanto ela agarrava Thorn, o coração disparado. Em meio à fúria, seus olhos se encontraram, uma promessa silenciosa de salvação.
de amor nascendo nas chamas da batalha. Mas Garrick se aproximava, olhos flamejando com ódio, e o destino do reino pendia por um fio sangrento. O grande salão de Eldória transformou-se em um vórtice de fúria primal, onde as sombras das tochas dançavam como espíritos enlouquecidos sobre as tapeçarias antigas. Uivos rasgavam o ar, misturando-se ao clangor de garras contra presas e ao estalo de ossos se partindo. Elara apertava Thorne contra o peito, o corpinho do menino tremendo como uma presa encurralada, enquanto o ventre dela pulsava com chutes urgentes, ecoando o caos que os cercava. Seu coração martelava, não só de terror, mas de uma determinação feroz alimentada pelo pacto sangrento, um laço que agora fluía como rio selvagem entre ela e Alaric, tecendo suas almas em uma teia inescapável. Garrick avançava como uma sombra voraz, suas garras estendidas reluzindo com o sangue de guardas leais que jaziam partidos no chão de pedra enegrecida. Seus olhos, vermelhos de ódio ancestral, fixavam-se em Elara, vendo nela não uma mulher, mas uma profanação ambulante, a humana grávida que ousava invocar o tratado com seu ventre inchado e curvas que desafiavam a delicadeza lupina. «Bastarda!» rosnou ele, a voz um trovão gutural que ecoava pelas abóbadas góticas. «Você e o filhote misto serão o sacrifício que purgará essa fraqueza. O rei cai com vocês.» Alaric posicionou-se à frente dela, sua forma alfa se contorcendo em uma transformação parcial. Pelagem prateada brotando dos ombros largos, caninos alongando-se como lâminas curvas, músculos inchando sob a túnica rasgada. Um rosnado profundo vibrava em seu peito, um som que fazia o ar tremer, invocando o poder das florestas ancestrais de Lupária. «Toque neles, Garrick, e eu invocarei a maldição do sangue real. O tratado não é sua coleira, é minha garra.» Seus olhos amarelos flamejavam, mas ao virar o rosto para Elara por um instante, havia ali uma suavidade crua, um desejo protetor que transcendia a batalha, o anseio de um lobo solitário por uma companheira que curava suas feridas imortais. O salão era um pandemônio de corpos emaranhados, nobres lupinos divididos em facções, alguns leais ao Alfa, outros atraídos pelas promessas de Garrick, de um reinado sem laços humanos. Uma loba anciã com pelagem branca como as neves eternas saltou para o lado de Alaric, suas presas cravando-se no flanco de um traidor. «O pacto pulsa!» gritou ela, sentindo o eco do sangue de Isolde através de Elara. «A serva carrega a memória da rainha. Traí-la é trair a Alcateia.» Elara recuou contra uma coluna entalhada com presas ancestrais, Thorne choramingando em seu colo. O medo a consumia como veneno gelado, revivendo memórias de seu pai nas vilas lamacentas. Surras brutais por ser feia demais, quadris largos que a faziam tropeçar nas ruas, seios pesados que atraíam olhares de escárnio em vez de desejo. Aqui, na corte gótica, isso se amplificava em maldição. Ela era o monstro humano, o fardo que manchava o trono. Mas o toque do pacto em seu pulso ardia, infundindo-a de visões. Alaric como filhote, sozinho nas florestas nevadas, após uma matança humana, lambendo feridas que nunca cicatrizavam. «Eu não sou fraca», murmurou ela para si mesma, erguendo a voz acima do tumulto. «Eu sou a guardiã prometida.» Garrick ignorou a comoção, saltando sobre uma mesa de carvalho com a agilidade de um predador faminto, mirando diretamente em Alaric. As garras colidiram em um estrondo que rachou a madeira, faíscas voando como estrelas cadentes. O rei revidou com uma fúria primal, suas presas rasgando o ombro do traidor, sangue escuro jorrando e salpicando o chão como chuva de outono. «Você envenenou minha rainha por poder», rugiu Alaric, sua voz ecoando como o uivo da lua cheia. «Mas Elara, ela carrega a vida verdadeira, não suas mentiras podres.» Em meio à briga, Elara viu uma brecha, um aliado de Garrick, um lobo jovem de pelagem negra, aproximando-se pelas sombras, olhos fixos em Thorne. Com um grito instintivo, ela ergueu uma tocha caída, brandindo-a como uma lança improvisada. O fogo crepitou contra a pelagem do agressor, forçando-o a recuar com um ganido de dor. Thorne se agarrou a ela, os dedinhos apertando seu avental.
Você é forte, Elara. Como a mamãe, sussurrou ele, e aquelas palavras romperam algo dentro dela. Uma muralha de insegurança, revelando a mulher resiliente que o pacto havia despertado. Alaric percebeu o movimento, seu instinto alfa guiando-o. Com um golpe final, ele arremessou Garrick contra o trono de ossos, o impacto ecoando como trovão. O traidor caiu, ofegante, garras se retraindo em derrota, enquanto os leais cercavam-no, uivos de triunfo preenchendo o salão. A assembleia acaba aqui, proclamou Alaric, sua forma revertendo lentamente, o suor misturando-se ao sangue em sua pele. Ele se aproximou de Elara, ignorando os olhares da corte, e tocou seu rosto com uma ternura que contrastava com a selvageria recente. Você lutou como uma de nós, seu fogo. Ele me salva tanto quanto eu salvo você. O silêncio caiu sobre o grande salão, quebrado apenas pelo crepitar das tochas e o sussurro da neve contra as vidraças. A loba anciã avançou, inclinando a cabeça em submissão. O alfa fala a verdade. O pacto sangrento une a linhagem. Garrick e seus traidores serão exilados para as florestas proibidas, onde as maldições os devorarão. Os nobres murmuraram em concordância, o medo de Alaric, e agora o respeito por Elara, selando o destino. Horas depois, nos aposentos reais, a neve caía em véus espessos, isolando o castelo como um casulo de segredos. Isolde havia partido em paz, seu último suspiro, um sussurro de gratidão para Elara. O colar de presas agora passado para Thorne como herança. A rainha jazia serena na cama, cercada por velas que tremulavam como estrelas moribundas. Alaric velava ao lado, mas seus olhos voltavam-se para Elara, que ninava Thorne adormecido em um canto sombreado. Você prometeu salvá-lo, disse Alaric baixinho, aproximando-se dela com passos silenciosos. O cheiro primal de sua pele, terra úmida e vitória, envolvendo-a como um abraço. Mas eu decidi salvar os dois, você e sua criança. Vocês ficam, não como serva, mas como minha. O tratado evolui através de nós, um alfa e sua companheira verdadeira. Elara ergueu o olhar, lágrimas brilhando em seus olhos castanhos, o corpo exausto mas vivo com uma nova aceitação. Suas curvas, outrora fonte de vergonha, agora pulsavam com orgulho sob o escrutínio dele, vistas não como defeito, mas como força que gerava vida. Eu temi ser o monstro aqui, majestade, rejeitada pela vida, invisível, mas você me viu, me protegeu. Ele inclinou-se, os lábios roçando os dela em um beijo fugaz, carregado de tensão sensual e promessa eterna. Monstros se curam na escuridão um do outro, Elara. Seu trauma ecoa o meu. Perdas, solidão. Mas juntos, forjamos uma matilha nova. Sua mão desceu para o ventre dela, sentindo o chute da criança, um laço que selava o destino. Lá fora, os uivos das florestas ancestrais respondiam à neve, celebrando a transformação de Lupária. Na corte gótica, onde sangue e memória teciam alianças, o rei lobo havia encontrado salvação não em tratados antigos, mas em uma humana corajosa. E o reino renascia, livre de execuções, unido por amor proibido que curava as trevas internas.